Este programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. A partir de agora, através do estúdio Giro Mix, programa Linha Aberta. A apresentação, Vander Luiz e convidados com entrevistas e muita informação. Boa tarde, estamos iniciando mais uma edição do nosso Linha Aberta. Deixa eu colocar meu óculos aqui porque eu não estou vendo nada. Ah, agora melhorou pra caramba, hein? E o pessoal pergunta, porra, mas onde se fez esse óculos que você fala que melhora tanto? Aguarde, em breve eu vou dizer, tá? Pra você. Aliás, quem quer esse meu óculos de qualquer jeito é o Toco. O presidente da Câmara de São Roque, o nosso querido Israel Toco, ele tem lá o óculos dele lá. E aí outro dia ele precisou lá ver um documento, ele falou assim, empresta seu óculos aí, deixa eu ver se fica bom. Corre que ele colocou, ele falou, meu Deus do céu, eu quero esse óculos pra mim. Eu falei, não, vou deixar na minha herança pra você. Tô. E as pessoas, então, em breve eu vou dizer de onde é. O Alan Viani, você que tem olho de lince aí, não precisa de óculos, né? Enxerga pra caramba, enxerga até do outro lado da porta. Boa tarde, Alan Viani, boa tarde. Boa tarde, Vander. Mais forte, auditório. Boa tarde, Vander. Boa tarde a todos. Não, eu uso óculos sim, é que eu não venho com ele pro programa. Ah, você usa óculos? Pra ler, pra assistir filme, eu tenho que usar. E pra jogar futebol? Não, isso aí, só o Davids usava, né? Lembra do Davids, Davids. Juventus, Holanda, mas ainda a visão ainda tá... Não, mas a gente foi fazer um jogo aqui no estádio municipal Quintino de Lima, acho que era a decisão da segunda divisão do futebol de São Roque. E era o time do Colorado, Capuava, e o goleiro jogava de óculos. De óculos. O coelho. Ainda, eu nunca tinha visto um coelho de óculos, porque coelho come cenoura, mas o goleiro chamado Coelho jogava de óculos. Conhece o Esse coelho? Esse eu não conheci, Vander. Não? Esse aí, não, ainda não. Não tive o prazer de enfrentá-lo ainda. Uhum. Você como centroavante matador. Aliás, você se inspira em quem? Quem é a sua fonte de inspiração para você ser um jogador de futebol? Ah, eu gosto bastante do Evair, que jogou. O Evair? Evair. Que cobrava pênalti com uma... Nossa, um dos melhores cobradores de pênalti. Que, ironicamente, na decisão por pênaltis do Palmeiras na Libertadores... Foi expulso antes. Ele não cobrou pênalti. Ele fez o primeiro gol, né, de pênalti. Depois o Oséias fez o 2-1. Infelizmente, ele foi expulso lá no final do jogo. Ficou revoltado, né, Evair? Mas é um dos atacantes aí do meu time do Palmeiras, que eu me espelho aí às vezes nos gramados aí. O Evair. Evair. Você é o nosso Evair. Quem dera, né? O moço que nasceu, acho que é em Crisóle o nome da cidade dele, Crisóle. Muito bom de bola. Bom, Evair. Aliás, quando a gente teve aquela decisão por pênaltis da Libertadores da América de 99, o primeiro cara... Quem foi... Repetiu agora, eu acabei não vendo o videotape, mas eu tenho essa imagem na minha cabeça. Quem foi o primeiro cara do Palmeiras que bateu o pênalti? Foi o Zinho, né? Então, rapaz, e o Zinho errou. E aí o Luiz Carlos Quartarolo falou assim, Zinho cobrou o pênalti e errou. Decisão por pênaltis. Essa fábrica de heróis e vilões. E ele jogou bem. E nesse momento o Zinho está como vilão. E pra sorte, depois o Palmeiras conseguiu reverter. Foi bem sorte, foi uma bola na trave, né? E o último foi pra fora, né? O pênalti. Zapata. Eu acho que o Zapata morreu. Esse rapaz... Acho que ele morreu. E outra coisa, teve um torcedor do Palmeiras que teve um problema cardíaco e morreu na arquibancada. Na arquibancada. Teve essa história. Nossa, foi... E aí, rapaz, tem uma coisa seguinte. A Jovem Pan vendeu a fita do jogo, em fita cassete, sabe? Isso fez sucesso quando o Corinthians foi campeão, nos anos 80, sabe? E aí vendia a fita do jogo. Você não tinha esse recurso de YouTube, essas coisas, né? E aí, precisa ver a fila que tinha, cara... Pra comprar fita, lá na rádio. Era uma loucura o que se vendeu de fita. E lá tinha um equipamento, então você tem essa fita aí, devia ter um... Era o terceiro tempo, um compacto do jogo e tal. Uma hora, vá. E tinha uma máquina lá de gravar fita cassete. Então, uma gravadora, você colocava, sei lá, 5 fitas cassete de uma vez só, e ele gravava, assim, em 5 minutos. Tinha uma gravadora de produção. E o nosso Paquito ficava lá na madrugada, o nosso Luiz Carlos Pereira lá na retaguarda. Nossa Senhora! E olha, e depois que vendeu todas as fitas lá, o seu Tuta fez uma divisão entre a equipe de esportes, técnicos lá para... Cada um que torce para um time. Não, teve de todo mundo que participou. E vendeu a fita do jogo de 99, foi uma coisa assim. O
quantia de gente, cara, ia lá na Jovem Pan pra comprar a fita do jogo. E muita gente deve ter essa fita do jogo. Ok, está tudo compartilhado. Como está a nossa Praça da Matriz? Vamos ver a Praça da Matriz. Olha, tem um botão aqui também, gostei. Pô, bonita. Agora que eu vi que tem um botão vazia, aqui. Vazia, né? Então, imagens, pô, porque tá frio. Mas hoje de manhã, acertei. Tinha muita gente andando pelas ruas da cidade? Hoje até que tava meio vazio, deu uma volta por Mairink hoje. Não, e Mairink? Ah, Mairink que abriu hoje. Mairink que abriu hoje, não tinha tanta movimentação, acho que devido ao nosso frio recado e à chuva. Espero que tenha ouvido a gente. Previsão do tempo. Você colocou lá que ia esfriar, hein? Tô acertando aí ainda. Segundo as fontes meteorológicas, tá dando tudo certo aí. Tá, e então Mairink, você não viu tanta gente andando? Mairink não. Não sei se o Jair viu hoje. Tá. E São Roque, você não foi pra São Roque hoje? Não tive oportunidade. Eu acho que hoje estava um pouco mais tranquilo do que ontem. Né? Aliás, o prefeito Cláudio Góes já fez alteração no decreto, como você previa, e a mudança do horário do comércio a partir de amanhã em São Roque, do meio-dia às 16h. Então, inicialmente, estava no horário das 10 às 2 e estava no mesmo horário dos bancos. Sim. Aí, conversando com o Antônio Girolamo, que é da Associação Comercial de São Roque, estava lá também o Francisco Martins, se não estou enganado, o Francisco, que é da Vigilância, o Lolo... O Chico, né? O Lolo que está acompanhando a gente aqui, o Lolo Lisa, que é o presidente do CONTUR, Conselho Municipal de Turismo, o Márcio Feltrin e o Marcelo Marques, e aí... Chegou-se aí a essa conclusão para colocar do meio-dia às 16h. Eu até falei hoje com o Antônio, também tem um detalhe, o pessoal começa a trabalhar 9h, como fala o Zé Balaio, 10h, 11h, é o horário morto. Sim. Sabe o que é horário morto? É muito tarde para o café e muito cedo para a pinga. Almoço. Não. Para a pinga. O Zé Balaio que fala, é cedo para o almoço, é tarde para o café e cedo para a pinga. Então o cara começa a trabalhar às 10h, ele não almoçou. Aí ele vai almoçar depois das 3h. Então acho que agora meio-dia às 4h também. Fica bom melhor. Que fraciona também essa questão dos bancos, né, Wander? Tira um pouco, deixa as pessoas uma parte no banco. E a outra parte para a parte do comércio, deixa essa parte da tarde para o comércio. É isso aí. Bom, e também tem a volta da Zona Azul também, né? A Zona Azul volta na quinta-feira. E atenção, a Associação Comercial tem uma parceria com aquelas pessoas, aqueles jovens que ficam vendendo o talão de Zona Azul. Essa venda não vai ter com esses funcionários. Eles vão estar orientando, até para evitar ali o contato com o dinheiro e tal, eles estarão orientando e indicando, olha, tal loja ali vende. Então, tem esse detalhe que o Antônio passou para mim. E o drive-thru prossegue na cidade. A Associação Comercial alugou aqueles, tipo, cavaletes, né? E o Márcio Feltrin me avisa que a Associação Comercial alugou por mais 10 dias esses cavaletes que vão estar funcionando. E o Márcio Feltrin também me avisou que a pessoa estando ali na Zona Azul, para nesse drive-thru, não precisa pagar a Zona Azul, porque a pessoa vai ficar no carro e dando o sinal, ok? Mas vamos fazer o seguinte, começando o nosso programa aqui, eu quero falar aqui de um lançamento. A gente está vivendo todo esse momento da pandemia e tal, mas empresas continuam buscando espaço, né, lançando seus produtos, e nós temos aqui informação. Na semana passada a gente conversou aqui com o Flávio Góes, quando a gente fez aquele bate-papo aqui, e ele falou do lançamento que nós vamos ter da Vinícola Góes nesta próxima sexta-feira. Vem aí um projeto muito interessante, e para falar desse projeto a gente vai conversar aqui com o Luciano do Preto, da Vinícola Góes. Deixa eu ver o Luciano. Alô, Luciano. Boa tarde, Luciano. Tudo bem? Oi, Wander. Boa tarde. Boa tarde a todos aí, prazer estar com vocês. Opa, tudo bem, rapaz. Tô vendo você tá na adega aí, rapaz. Bonito fundo, hein? Pois é, a vida, na medida do possível, tem que seguir, né? A gente preparou uma escala parcial de trabalho aqui. Eu tirei a minha máscara apenas pra gente estar aqui fazendo. Eu tô isolado numa sala aqui. Nós estamos com uma parte do pessoal com todos os devidos cuidados e estratégias de higienização, de proteção das pessoas, mas a gente tem a parte da indústria, a parte do atendimento ao varejo, aos supermercados principalmente. Então, a vida vai seguindo, por mais que a gente que às vezes preocupe, mas cuidando de todos e se cuidando, vamos tocando em frente.
É isso aí, buscando espaço todo. Aliás, a Vinícola, agora a gente tem divulgado aqui, vocês estão com o sistema de delivery. Quem quiser adquirir os produtos da Vinícola Góes, pode entrar em contato com vocês, né? É isso mesmo. A gente está com o delivery, tem os acessos aí pelos nossos canais, pelo WhatsApp, pela própria e-commerce e também o drive-thru. Nós interrompemos o serviço durante aquele fim de semana por conta daquela coisa de o risco de ter um excesso de visitantes no período. Então nós, assim como todo o roteiro do vinho, nós interrompemos o drive-thru, mas assim que passou o feriado a gente retomou. Então tanto pelo delivery como pelo drive-thru as pessoas conseguem acessar os nossos produtos, além de tê-los disponíveis nas redes de varejo e nos supermercados. É isso aí. E agora, Luciano, tem novidade aí, né? Sexta-feira nós vamos ter o lançamento. O Guilherme vai colocar para a gente. Olha só o lançamento que a gente vai ter na próxima sexta-feira e vai ser um lançamento diferente, né? Vem aí o novo projeto da Vinícola Góes. Como é que esse projeto e como é que vai ser esse lançamento, Luciano? Bom, na verdade a gente está aguardando as surpresas para essa live que vai ser a ferramenta que a gente decidiu utilizar para contar para as pessoas, para comunicar ao mercado esse projeto, né? Mais do que um lançamento, Wander e pessoal, é um projeto que nós estamos desenvolvendo já há quase 2 anos e meio, né? A Vinícola Góes, entre os seus pilares estratégicos, um desses pilares aponta que nós queremos levar aos nossos clientes, aos nossos consumidores, diferentes expressões vitivinícolas, né? Diferentes tipos de uva, diferentes produtos, com muita humildade. A gente conhece o consumidor pela interação que a gente tem aqui no nosso espaço, por conhecer o mercado, então a gente entende que pode levar para ele diferentes expressões, inclusive de diferentes terroirs que a gente fala, né, de diferentes regiões, não só aquilo que a gente está fazendo aqui em São Roque, no cultivo de uvas finas, desenvolvendo a vitivinicultura aqui em São Roque. Então, dessa estratégia, começa lá na década de 90 com a parceria com a Góes e Venturini. A gente tem no portfólio os vinhos Casa Venturini, que com uvas cultivadas lá na Serra Gaúcha. 2015. E a gente veio com o Mineris, que é uma expressão do terroir mineiro, né, ali da região da Mantiqueira, do sul de Minas. E agora a gente vem com um novo terroir, e dessa vez com um projeto um pouco mais ambicioso, onde a gente, junto com uma vinícola co-irmã do Chile, a gente vai estar fazendo algumas coisas importantes juntos, né? Por isso que a gente chama de projeto, né? Então, é um projeto onde a gente pode estar tendo contato com o centro produtor chileno, que é um dos mais desenvolvidos do mundo, internacionalização das marcas, né? O vinho nasce para vir para o mercado brasileiro, mas também para o mercado internacional. O nosso parceiro lá, a Vinha Santerene, também estando conosco, que conhecemos bem o mercado brasileiro, para eles é importante. Eles têm projetos de enoturismo que querem estar conosco para a gente desenvolver isso junto. Então, é um projeto multinacional. O mundo está cada vez mais sem fronteiras, né? Está aí a Covid provando que o que acontece de um lado do mundo, logo depois, estoura em qualquer canto. Então, para o bem, isso também tem acontecido. Então, a gente está muito entusiasmado com esse projeto. Pois, legal. E eu conheço lá a parceria que vocês têm com a Venturini, lá em Flores da Cunha. Eu fui lá em 2012, né? O Cláudio fez o convite para a gente, eu fui para lá. Tava um frio, mas uma delícia. E eu guardei o seguinte, eu experimentei, o vinho tudo lá, mas eu guardei que tinha uma cachorrinha lá chamada Pipoca. Tem a cachorrinha Pipoca ainda lá ou não? Olha, a última vez que eu estive lá, ela estava por lá, sim. Agora você me pegou, né? Eu estive lá em setembro do ano passado, até lá estava tudo bem. Eu tenho a gente conversa com o Zeca aí e descobre isso para você rapidinho. Eu tenho uma foto da cachorrinha Pipoca lá. Agora eu quero conhecer o cachorro lá do Chile, viu? Esperando o convite para eu conhecer, que tem um cachorro lá para conhecer também, viu? Ah, é? Essa parte os nossos parceiros não contaram, não. Mas é de fato um centro produtor muito, muito interessante. Certamente a gente tem bastante coisa para aprender, né? Eu estou
me contendo, né? A gente está entusiasmado, mas a gente está aguardando os detalhes para contar na sexta-feira. Aproveito e convido todos, né? Nós vamos fazer uma live na sexta agora, dia 5, às 20 horas, para contar um pouco mais de detalhe. Tem os registros ao longo desses 2 anos e meio quase de projeto, de cada um dos passos, do que foi desenvolvido, e duas vinícolas juntas, o resultado não poderia ser outro senão vinhos, né? Então a gente tem 2 vinhos também que são resultados desta primeira etapa, digamos, dessa parceria, né? Mas sexta-feira na live, ao vivo, tanto pelo Facebook da vinícola como pelo canal nosso no YouTube, todo mundo está convidado para estar conosco. A gente já fez uma pré-venda exclusiva e aí a gente está convidando as pessoas para virem para a live com as suas garrafas, que daí a gente abre as primeiras garrafas, todo mundo junto, degusta o vinho, conhece os produtos, conhece o projeto. Vamos ver, vai ser bem bacana. Algo diferente, né? A palavra da vez é se reinventar, né, Vander? Então, a gente ficou um pouco relutante, mas é o tal negócio. Vida que segue, entusiasmo que tem que estar para frente e vamos que vamos. Ok, Luciano. Só o seguinte. Então, o Guilherme, coloca para mim aí o banner que a gente tem do lançamento desse produto, que vai ser sexta-feira, live de lançamento do projeto Simes. Aliás, esse nome é bem interessante porque nós temos aí, eu treinei a manhã inteira, nós temos um palíndromo, que é tanto a gente lendo da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, é a mesma coisa, né, Luciano? É isso aí, velho. Pô, mas desse jeito você vai estragar todas as surpresas. Ah, mas... Porque você quer todos os furos aí pro programa, pro Giro News aí. Foi o Flávio Góes que contou pra gente isso daí, não era para contar? Você não combinou com ele. Não, eu tô brincando, depois a gente está guardando bastante surpresa para sexta-feira. Mas é isso mesmo, né? A gente quis encontrar um nome que fosse simbólico e que fosse forte, que refletisse o projeto, né? Então, o Simes vem do símil, do latim, né? Que são similares, parecidos. A gente tem muitas coisas parecidas entre as empresas e suas histórias. E escolhemos o palíndromo aí para você olhar daqui para lá ou de cá para lá, ou seja, é uma troca, é uma parceria. Então, muitas coisas boas vindo daqui, de lá para cá, muitas coisas boas indo daqui para lá. Legal. Isso serve também para o nosso cliente, né? Para o nosso consumidor, que a gente possa levar coisas boas para eles e continuar recebendo todas as coisas boas que eles sempre nos brindaram. Pois é, então tem um lançamento desse vinho. E para quem gosta de saber direitinho, você que é bom nisso, Luciano, qual é o tipo de uva, como é que é esse vinho aí? Dá uma ficha técnica para a gente aí. Não. Vou pode dar só um pouquinho. Só um pouquinho, nós, só uma dose. Nós vamos lançar 2 vinhos, é um Carmener e da linha Reserva, né, que tem determinadas condições de produção, e um vinho Gran Reserva, né? Um processo mais elaborado, mais delicado, da uva Cabernet Sauvignon. Então são esses 2 produtos que a gente lança nessa sexta-feira. Bom, legal. E além desse projeto, o Guilherme vai colocar para a gente, que a gente tem novidade aqui também com outros vinhos. O que você vai colocar primeiro aqui para a gente, Guilherme? Deixa eu ver as novidades que a gente tem lá, que a gente tem na Vinícola Góes também nesse período aí de lançamento. Vamos lá, então, vamos ver o que vem aí primeiro. Ah, o Tempos. O que tem de novidade nessa marca, né? Tempos. O que tem de novidade, Luciano? Esse é um, na verdade, é um novo rótulo de um produto que nós já temos no portfólio, né? E só que a ideia foi representar um pouco de toda essa história que tem sido construída e também ir acompanhando a evolução que está acontecendo lá no campo, né? No dia a dia, cada safra, né? Fábio Góes e sua equipe, a nossa equipe técnica, tem trabalhado arduamente para a gente ir evoluindo ano após ano, safra após safra, tentando agradar cada vez mais os nossos clientes. Então, a antiga linha Tempos agora passa a se chamar Tempos de Góes. A gente traz esse rótulo
com trabalho mais delicado, inclusive isso já foi um resultado também desse projeto, dessa parceria com os nossos co-irmãos lá do Chile, né? Quem desenvolveu isso para a gente foi uma agência chilena, que trabalhamos juntos no projeto CIMES e também estendemos esse projeto para trabalhar nesse novo rótulo Tempos de Góis. Então, eu não sei se o nosso internauta consegue visualizar aí pela imagem, mas eu tô vendo ali nos rótulos tem uma série de representações que são muito simbólicas e muito importantes para nós, né? Então, a gente tem aqui o casarão, que é tão reconhecido pelos nossos visitantes, tem o trem que percorre aí, serpenteia a nossa história, ele está representado. E tem os anjos que representam aí todas as gerações antepassadas, trazendo as suas bênçãos para o nosso trabalho, né? E eles têm um detalhe curioso, né? Cada anjo veste o sapato num só pé, que é uma das fotos bacanas que a gente tem aqui da história da família, né? Estamos vendo aqui, ó. Algumas das crianças calçavam apenas um sapato, né, mostrando o início humilde do trabalho dessa família que a gente tanto se inspira e se orgulha de vestir a camisa. Pô, o nosso Guilherme deu um zoom aí, você conseguiu ver também, né, Luciano? Então tá ali o casarão, tá a ligação ali, Mayrink Santos e os anjos. Poxa, bem legal. Aí desenvolvido pelo marketing da vinícola Góis aí, mas tem um artista que fez esse desenho ou é uma criação coletiva, o Luciano? Essa ilustração é parte do trabalho dessa agência que se chama JVD, é uma agência chilena acostumada a fazer trabalhos com vinhos e eles têm no corpo de profissionais alguns ilustradores, né? Então, essa ilustração foi feita à mão. Então, foi um trabalho artístico que, na nossa visão, ficou bem bacana, esperamos que todos gostem. Não, ficou muito legal, realmente. E outro detalhe, agora, além dessa mudança também, Tempos de Góis, nós temos também uma novidade aí do Grape Co. Coloque aí, vamos ver o que tem de novidade aí. Pô, vocês estão trabalhando aí, hein, meu? Pois é, acabou coincidindo, né? O Grape a gente já lançou há algumas semanas, né? A gente ficou um pouco nesse impasse de como escalonar esses lançamentos, mas ao final a gente achou que uma forma de trazer esse entusiasmo para nós mesmos, né? Para as nossas equipes e para todos os nossos parceiros e clientes, era sair com essas novidades, né? Mostrando um pouco o que a gente tem feito e principalmente a expectativa que a gente tem com o mercado de vinhos, com o pós-Covid, né? Isso está afetando todo mundo, né? Todo mundo, seja na pessoa física como na pessoa jurídica, tem tentado se ajudar e ajudar quem precisa passar por esse momento tão difícil que nos envolve, né? Mas temos que olhar para frente, temos que olhar para o futuro e a vida retomando no que se chama aí de novo normal, mas que a gente possa aí continuar fazendo coisas bacanas e levando coisas bacanas, né? Então, a gente fez uma nova roupagem para o Grape Cool, um rótulo mais moderno, esse produto que é um produto bem apreciado, ele é bem querido pelos nossos clientes, né? O chope de vinho, que todo mundo carinhosamente chama. Então, a gente trouxe uns rótulos mais modernos e novos sabores, né? A gente vem com o sabor pêssego, o sabor pina colada, né? Abacaxi com coco e também uma versão zero álcool, também para agradar os consumidores que aí preferem uma bebida não alcoólica, né? Então, a família cresceu, tem uma nova roupagem e a gente espera que agrade aos nossos clientes e que a gente possa também alcançar novos clientes com a família maior. Pô, que legal. Olha, o Valdir Bento está falando aqui, faz um sorteio, vamos pensar no seu caso. O Paulo Roberto Mazeto, muita criatividade, parabéns, Luciano. Paulo Roberto Mazeto. Deixa eu ver aqui quem mais mandou mensagem aqui. Gabriela Godoy, ficou lindo. O Cássio Góes está aplaudindo aqui, mas esse é suspeito. Deixa eu ver quem mais aqui. A Gabriela Godoy também é meio suspeita. É. É a minha Gabizinha. Querida, é isso aí, pô. A Simone Júdica está mandando um boa tarde aqui para todo mundo. Um abraço especial aí para o amigo Luciano Lupreto.
Eu acabo perdendo com as pessoas. Abraço, abraço. O Roberto Godinho está acompanhando a gente Tony, também. Epa, deu uma cortadinha no som dele legal. lá, mas ó, muita gente acompanhando e dando os parabéns. Então, muito legal. Tem um cara acompanhando aqui, não sei se conhece. Cláudio José de Góis. Conhece? Já ouvi falar. Não, Cláudio, que legal. Sentimos a falta dele aqui, mas ele está nessa missão nobre pela nossa cidade. A gente tem tentado fazer o melhor aqui na ausência dele e trabalhando à noite, sábados e domingos, né? Que é o tempo que ele tem para a gente tratar dos assuntos da vinícola, né? Então, é assim que a vida tem sido tocada. É isso aí. Aliás, o Cláudio já mandou aqui que ele vai se preparar para a live. Daqui a pouco a gente vai acompanhar a live do Cláudio Góes para ele falar das novidades aí. O Cláudio até mandou uma mensagem que ele falou que gostaria de participar do programa para dar um recado. E a gente aproveita e passa esse recado. O Cláudio falou que está muito preocupado, achando que tem muita gente nas ruas. Então a gente está nessa fase laranja, a gente está trabalhando para chegar na fase amarela. Mas se a gente não tiver cuidado, e se infelizmente a gente tiver um aumento do número de casos, a gente pode voltar para a fase vermelha. Então, isso que o Cláudio falou que vai reforçar na live e pediu para a gente até falar disso daí. Então, a gente até reforça, né? Porque para a gente sair o mais rápido possível aqui dessa pandemia. O Roberto Godinho também falou que o rótulo do tempo de Góis, falou que dá saudade de Canguera, isso é muito legal. Luciano, muito obrigado aqui pela sua participação, parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo aí, é uma nova fase, sexta-feira vão ter esse lançamento online, mas em breve nós estaremos online e também presencial. Nós vamos voltar a ter esse contato aí, Luciano. Obrigado pela participação. Legal, Wander. Obrigado, obrigado a todos vocês pela parceria de sempre. A gente está ansioso por esse momento, né, de poder estar junto com as pessoas que tanta falta fazem aqui no nosso dia a dia. Mas isso vai chegar. A gente só precisa ter paciência. Por enquanto, cada um em casa, respeitando a quarentena, a gente faz o vinho chegar a cada um de vocês. Pode ficar sossegadinho em casa e daqui a pouco a gente está junto de novo. Legal, e eu tô ouvindo o trem. É E o o trem trem. passando. Olha lá. E pega aí o trem que tá no rótulo aí. Mas o trem passa aí a cada, assim, uns 20, 25 minutos, tem trem, né, Luciano? Se ele conseguiu ouvir que tá passando o trem lá. É, a cada 20, 25 minutos passa um trem aí, né, Luciano? Deu uma cortada, Wander, É, acho que desculpa. foi o trem que Não, tirou não a gente. entendi. A gente tá falando que o trem passa aí a cada 20, 25 minutos, tem um trem passando aí, não tem? Eu acho que ele perdeu o contato. Mas valeu, Luciano. Deixa eu falar um tchau aqui. Valeu, Luciano. Obrigado pela participação. Até a próxima. Opa, eu acho que ele perdeu o som no finalzinho, né? O nosso O satélite, né? trem E abalou. o trem derrubou o nosso satélite aí, viu? Mas foi muito legal a gente falar desses lançamentos. Você viu que rótulos bonitos, hein? A arte ali, sensacional. Os anjos ali, as crianças com apenas uns sapatos também, relembrando esses tempos áureos ali de Canguera, das Ele vinícolas, falou, né? lembrando o início, a Sim. dificuldade, era um pé de sapato só, e a gente fica muito feliz, né? A gente sabe que às vezes tem pessoas que falam assim, mas o que feito de turismo vai tudo para Canguera. Outros falam assim, porra, você fica só falando dos caras de Canguera, mas tem uma história. E a semana passada, quando a gente falou aqui com o pessoal da Quinta do Jubair, com o doutor Deusvenir, com o Alexandre, que é filho dele, que é o garotinho que estava numa embalagem da vinícola Quinta do Jubair, é todo esse trabalho que vem de muitos anos, da festa do vinho. A primeira festa do vinho de São Roque foi lá no início da década de 40, foi 42 a primeira, depois no Largo dos Mendes, aí parou por conta da guerra, e depois a gente teve nos anos 60, nos anos 70, muita gente vindo para cá, e era até público demais, né? A cidade não conseguiu se adequar e a gente teve que parar com a festa do vinho, né? E depois a gente teve uma retomada com Expo Floral, Expo São Roque, o roteiro do vinho que cresceu muito, e a gente tem que apostar muito no turismo. Eu torço para que a gente possa ter outros roteiros, Taxaquara, Saboó, roteiro do centro, e tem muita coisa aí que São Roque pode crescer e ganhar com o turismo.
E pode ter certeza que muita gente vai ganhar com isso, com muita gente que trabalha nos restaurantes, né? Agências de viagem. Olha, esse é um caminho muito importante nessa nossa retomada. Valeu, obrigado. Bom, deixa eu só fazer o seguinte aqui. O tempo está passando aqui, a Simone Júdica vai participar com a gente, aquela que estava acompanhando a entrevista aí do Luciano Lopreto. Boa tarde, Simone. Tudo bem, Simone? Boa tarde, Wander. Boa tarde, Alan, Guilherme, aos nossos ouvintes. Estava acompanhando. Não consegui pegar o início, porque estava apurando aqui uma informação preciosa que temos para noticiar hoje. Mas ouvi a parte final da entrevista do Luciano. Luciano sempre se expressando muito bem, sempre com muitas informações, um conteúdo histórico muito rico, não apenas o conteúdo comercial. Então isso faz a diferença. O Luciano é um amigo muito querido. Vale a pena ouvi-lo sempre. É isso aí. Você estudou com o Luciano ou seu irmão, que era da classe do Luciano? Meu irmão estudou com o Luciano. Eles até moraram juntos em São Paulo na época da faculdade. Eles moravam numa república. Ele, o Luciano e vários outros amigos. Fico imaginando essa república aí, viu? Deve ter muita história. Um dia eu vou pedir para eles contarem essas histórias, viu, Simone? Mas você sai da sala, viu? Diz que tem as histórias impublicáveis também. É, república. Que pode ser contado e tem as impublicáveis. E o meu irmão, inclusive, é compadre do Luciano. Ele é padrinho de batismo da filha mais velha, a Beatriz. O Luciano tem 3 meninas. E o meu irmão é padrinho da Beatriz, que é a mais velha das filhas dele. Poxa, que legal, isso é bem legal. Agora, Simone, você falou que você tem novidade, então hoje é o olhar jurídico, né? Não é o olhar da cronista. O que você tem de novidade jurídica, Simone? Pois é, hoje nós temos duas situações jurídicas. Então, a primeira é aquela que já saiu a matéria no site, que diz respeito ao processo da Lili Aymar. Então, existe aquele processo de apuração de improbidade administrativa que o Ministério Público move contra ela e o marido, Carlos Aymar, e havia um inquérito policial em andamento que determinava a investigação sobre uma possível supressão, ocultação, destruição de documentos pertencentes ao município de Araçariguama, que supostamente isso teria acontecido por influência da Lili Aymar. Então, houve o arquivamento desse inquérito, e o arquivamento acontece quando? Nessa situação, por exemplo, é porque a Promotoria de Justiça, após toda a colheita das provas pela Delegacia de Polícia de Araçariguama, chegou à conclusão de que não havia provas suficientes para dar início a um processo penal. Então, por não haver ali provas suficientes, os promotores, nesses casos, eles entendem que o processo ele vai percorrer todo o seu caminho para chegar lá no fim e a pessoa ser absolvida. Então, quando eles detectam isso, que não há um conjunto probatório ali mais robusto, eles já pedem para que esse inquérito seja arquivado e esse processo nem chegue a acontecer. Então, foi isso que houve no caso da Lili Aymar. E aí, existe uma expectativa muito grande por parte da defesa dela, e isso a própria assessoria dela enviou nota nesse sentido, de que ela seja reconduzida ao cargo, porque ela está afastada do cargo por determinação judicial até 18 de outubro, agora deste ano. E a defesa espera, então, que com essa providência do arquivamento da investigação dessa supressão de documentos, ela seja reconduzida ao cargo. Então, essa era a informação que nós tínhamos até ontem. Porém, ontem à noite, a Promotoria de Justiça se manifestou. Nós sempre falamos aqui que o Ministério Público, as Promotorias de Justiça, elas se manifestam nos processos para dar opinião em determinadas situações. E nesse caso, a promotoria, então, deu o parecer dizendo o seguinte, que o fato de haver sido arquivado esse inquérito não significa que ela tem que ser reconduzida ao cargo. Porque o que está sendo apurado no processo da improbidade administrativa vai muito além disso. Então, no entender da promotoria, ela permanece afastada. Mas quem vai dar a palavra final com relação a esse pedido que a defesa da prefeita eleita e afastada fez é o juiz. E existe uma expectativa agora da parte de todos para que de que essa decisão saia, talvez ainda hoje, amanhã, agora nas próximas horas, nos próximos dias. Nessa semana, creio que dá até para dizer que é certeza que saia nessa semana ainda.
importante essa informação com relação à Araçariguama, que está lá no nosso site. O Guilherme pode até colocar para a gente aí no vanderluis.com.br, que já entraram várias informações nas últimas horas lá, o Alan postando várias reportagens também, mas você também tem essa informação. E você tem mais um caso aí, mais uma decisão jurídica. O que, que você tem de novidade aí, Simone? Então, eu tenho uma outra novidade, que essa novidade tá quentinha, saiu do forno agora há pouco. É o seguinte, saiu a sentença no processo do mandado de segurança que o Hospital São Francisco move contra a Prefeitura. Então, existia também uma expectativa com relação ao que, qual seria o desfecho disso. Então, essa decisão que eu vou comentar agora, ela diz o seguinte, o judiciário, no caso o juiz de direito aqui da primeira vara civil da comarca de São Roque, ele negou o pedido do Hospital São Francisco. Ele entende que não é o caso da prefeitura se envolver nessa questão, que é uma questão, a prefeitura não, desculpa, o judiciário se envolver nessa questão, porque isso diz respeito ao aspecto da conveniência que os prefeitos, os chefes do executivo têm para administrar as situações. Porém, ele entende que nesse caso não houve ilegalidade por parte do prefeito, que o prefeito agiu nos termos da lei. Ele expediu a determinação, que foi a edição do decreto, e ele entendeu que era necessário fazer a requisição. Então, a justiça está negando o pedido do Hospital São Francisco. Porém, e essa que é a peculiaridade aqui do caso, existe ainda uma liminar que foi dada lá no Tribunal de Justiça de São Paulo. Uhum. E o juiz daqui, ele não pode caçar a liminar que o desembargador deu. Então veja que interessante, ele nega o pedido do hospital. É mais ou menos trocando em miúdos, como se ele estivesse dando ganho de causa para a prefeitura. Porém, ele mantém aquela decisão, que é da liminar, do Tribunal de Justiça. E ele diz o seguinte, que o prefeito, ele manda intimar o prefeito a devolver os equipamentos no prazo de 5 dias, sob pena de uma multa diária, agora de R$10.000. Então, para a gente entender, é bem complicado e a Simone vai dando o caminho para a gente. O juiz aqui da primeira vara diz que não vê ilegalidade no ato da prefeitura, que o prefeito agiu dentro da lei, mas a gente tem essa liminar lá no tribunal para devolução. E o próprio juiz aqui, é ele que está estabelecendo esse novo valor e, apesar de não ver ilegalidade, ele quer que tenha devolução? Isso, ele determina, porque como está valendo, vamos dizer assim, está valendo aquela decisão lá do tribunal. E a decisão do tribunal mandou devolver, só que até o momento não foi devolvido. Então, ele diz o seguinte na decisão, intime-se o prefeito municipal de São Roque pela última vez, porque ele já foi intimado antes, a devolver os equipamentos no prazo de 5 dias, sob pena de multa diária de R$10.000, limitada a R$300.000. Então, o que, que é isso? Essa multa ela pode correr pelo prazo aí de 30 dias. Então, o teto da multa é R$300.000. Se ele demorar mais de 30 dias para fazer a devolução, a multa não vai subir além disso. A multa estaciona nesse teto de R$300.000. E aí, ele diz o seguinte ainda, que com ou sem o cumprimento dessa liminar, ele já determina que seja expedido um ofício para o Procurador-Geral de Justiça, que é a chefia do Ministério Público no Estado de São Paulo, para investigar a possibilidade de crime de desobediência por parte do prefeito. E, além disso, para que seja investigado pelo Ministério Público aqui da comarca de São Roque a eventual prática de improbidade administrativa por parte do prefeito em relação a toda essa situação. Mas que fique bem claro que isso é após o decurso desse prazo. Cara, você vê, não é fácil da gente entender. Então, o juiz, como se falou, como se estivesse dando ganho de causa ao prefeito, à prefeitura de São Roque, dizendo que nesse episódio do Hospital São Francisco, que a prefeitura requisitou os equipamentos da UTI e que o hospital entende que não foi uma requisição, mas que foi uma retirada lá, então não vê ilegalidade, acha que entende que o prefeito agiu nos termos da lei, mas agiu nos termos da lei, não teve legalidade, mas pede para devolver e coloca uma multa. Assim, assim, às vezes a gente confunde um pouco com a minha cabeça. Não, mas é muito confuso. Tanto que na hora que você me ligou, eu não consegui atender, porque eu estava numa outra ligação.
Até fico aqui informações de bastidores, né, para os nossos ouvintes. Eu falei para você que eu estava tentando decifrar essa decisão, porque é uma coisa complexa. Porque ao mesmo tempo que você vai lendo e percebe que ele está dando ganho de causa para a prefeitura, no final eu me deparei com essa deliberação aqui por parte do juiz. E isso se justifica por quê? Porque o tribunal é superior a ele. Então, o juiz aqui de São Roque, ele não pode falar para o desembargador, eu estou agora cassando a sua decisão, modificando a sua decisão. O desembargador pode modificar dele, mas ele não pode modificar do desembargador. E é interessante isso, né? Esse aumento aqui da pena de multa, porque num primeiro momento a pena era de R$1.000, né? Uhum. E agora passa 10 mil. Agora, a prefeitura tem essa decisão no tribunal, que é favorável nesse momento ao Hospital São Francisco, e a prefeitura, claro, está recorrendo também no tribunal para tentar mudar essa situação, né? Então, a prefeitura, na sua defesa... Cabe defesa aí, a prefeitura com certeza ainda vai render. Ah, não acabou ainda, porque eu posso dizer com praticamente certeza que o Hospital São Francisco vai recorrer também, porque cabe recurso dessa decisão. E a prefeitura, por sua vez, tem dois recursos ainda pendentes de julgamento. Tem um recurso que está lá no Supremo Tribunal Federal e tem também o recurso que está no Tribunal de Justiça aqui de São Paulo, que foi dada essa decisão, determinando então que a prefeitura devolvesse, mas o recurso final não foi julgado ainda. Então é um negócio bem intrincado mesmo, não é tão simples de entender. Eu tento traduzir aqui ao máximo, e eu até peço desculpa, Wander, para você, para os nossos ouvintes, se alguma coisa não fica tão clara, mas é que realmente é um negócio muito técnico e muito cheio de detalhes, de minúcias. Então eu procuro traduzir da maneira mais simples. Mas se tiver alguma dúvida, alguma questão que não ficou bem esclarecida, por favor, fique à vontade para me perguntar, porque o objetivo é deixar tudo bem explicadinho mesmo, né? Nos mínimos detalhes, como dizia aquele personagem do programa humorístico. É verdade, então é assim. Então a gente tem essa decisão aqui da primeira vara, dizendo que o prefeito não houve legalidade e agiu dentro dos termos da lei, por conta do decreto de calamidade pública. Mas ao mesmo tempo fala que tem que devolver e coloca uma multa diária de R$10.000, que pode chegar ao máximo R$300.000, porque a gente tem essa definição do tribunal, que é superior à primeira instância, essa em segunda instância, dizendo que a prefeitura tem que cumprir, e sem contar que a gente também tem um recurso, uma entrada, né, um processo da prefeitura em cima disso, lá em Brasília também, né, Simone? Quer dizer... Exatamente. Então você vê que nós estamos aí em três instâncias de discussão de uma mesma situação. Na primeira instância, aqui em São Roque, na segunda instância, que é o Tribunal de Justiça de São Paulo, e na terceira... instância, nesse caso, que até pode vir a ser uma quarta instância, dependendo se houver ainda outros recursos para o Superior Tribunal de Justiça que possam chegar no Supremo, mas é uma situação bem complicada. E é interessante isso, porque, veja, uma situação aqui da cidade, ela acaba chegando a todos esses caminhos. Olha, Simone, muito obrigado por essas informações, porque é um caminho, né, da justiça, ainda não se tem uma decisão final, e como falou a Simone, a gente está longe disso, e a gente tem esse processo correndo aqui em São Roque, na segunda instância, na terceira instância, e a Simone vai acompanhando. Simone, não, deu para a gente entender, sim, é que é bem complicado, tem todo esse caminho jurídico, mas você deu a situação de momento, como é que está, e vamos aguardar os próximos capítulos, que com certeza, o Alan, que gosta muito de séries, aí as séries têm 10 episódios por ano, mas essa daí vai ser uma novela que pode ter mais de 6 meses, né? Eu acho que essa aqui não é série, essa aqui já virou novela, porque essa situação com certeza ainda vai longe. Realmente vai. Simone, muito obrigado pela sua participação. A gente vai chamar aqui o Zé Fernando e também o Zé Balaio. Obrigado pela participação. Tem mais algum detalhe, Simone? Não, eu que agradeço, Wander, e fica a expectativa também da preparação aqui da matéria para ser colocada no site, explicando também essas questões lá na nossa matéria escrita, para que os nossos ouvintes, internautas, possam depois também acessar e ler, enfim, e ter outros detalhes. Legal, obrigado, Simone, pela participação. Até a próxima, até amanhã. Eu que agradeço, até amanhã, um abraço a todos.
Ok, vamos fazer o contato nosso. Se é Fernando, tá por aí ou não? Ainda não? Então vamos para o Zé Balaio. Então vamos para o Zé Balaio. Pode ser o Zé Balaio? Deixa eu passar o Zé Balaio. Vem aí. Vamos lá, deixa eu passar aqui para você. Obrigado a você que está mandando as suas mensagens aqui, as suas informações. Obrigado às pessoas. Ah, deixa eu fazer o seguinte: amanhã nós temos convidado aqui no programa. Hoje a gente teve a participação do Luciano Lopreto, da Vinícola Góes, mas amanhã nós vamos ter aqui o ex-prefeito de Meirinck, Antônio Alexandre Gemente, Toninho Gemente, que é pré-candidato a prefeito de Meirinck, e ele vai participar conosco, né? Então amanhã, a partir das 4h30, né? 4h30, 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 Vanderlisa. 4h30, Vanderlisa, tá bom? 4h30 não é 5h10, tá bom? Tá bom. 4h30. E aí, Vander Luiz, nós vamos ter aí o Toninho Gemente participando com a gente, né, para falar aí de como ele está acompanhando todo esse momento e toda essa expectativa. Vamos ter eleições? Vamos ter um adiamento? O que você está achando, Alan Vianney? Eu acho que vai ter eleição, eu sim. Também acho que a gente vai ter. Aí... Eu acho que a gente pode ter, de repente, um adiamento e não ser no dia 4 de outubro, mas estão falando aí 15 de novembro, 15 de novembro e 6 de dezembro. Segundo, para cidades que tiverem segundo turno. São Roque e Meirinck, que não tem uma quantidade de eleitores. E parece que pode ser dividida em 2 dias, eu estava lendo na internet. Dois dias? Em 2 dias. Você faz um dia e um outro a eleição em 2 dias. Aí o cara morre do coração. Imagina, o cara morre do coração. É bom para ter esse distanciamento social. Mas eu não sei de ter 2 dias. Aí vai ficar aquele comentário, não pode você sair votou pesquisa, em quem? Pra quem votou você em votou? Quem? Eu ainda não votei. Então, eu acho que tem que ser num dia só. E por falar nisso em eleições, você pode colocar, por exemplo, estender os pontos de votação, né? Mais pontos. Mais pontos, isso. Entendeu? Zonas, né? Zonas eleitorais. Sessão. Sessão. Que a São Roque é a zona número 131, mas você tem as sessões eleitorais. Pode aumentar as sessões. Eu voto lá na 76, lá no Cambará. Você vota onde? Eu voto lá no Paulo Freire, ali no Jardim Cruzeiro. Ah, você vota aqui no Paulo Freire, no Jardim Cruzeiro. Guilherme, vota onde, Guilherme? Lá no Barão do Cambará, igual eu, lá no Barão do Piratininga. Zé Balaio, você vota, o Zé Balaio tá aqui, ele já vai falando. Quem já falou no programa? O Zé Balaio, tá com frio, Zé Balaio? Boa tarde, Zé Balaio. Boa tarde, Wander, boa tarde a todos aí que estão nos estúdios e também aqueles que nos acompanham, tá? O tempo mudou, né? Um pouquinho de chuva, o frio, e estamos aqui, estamos enfrentando a pandemia. E com aquela preocupação que você mencionou, até o prefeito fez esse comentário, né, de que tem muita gente na rua, cara. Eu tinha dito isso daí ontem, que esse decreto teria que ser revisto, cara, porque nós podemos incorrer aí num problema muito sério e ter que voltar a um resguardo maior, porque está preocupante, está preocupante mesmo. As pessoas não estão encarando as coisas como deveriam. Está uma festa, está um liberou geral, infelizmente. Isso realmente. Mas o que você pensa, Zé? A gente foi para essa fase laranja e agora as lojas vão atender a partir de amanhã do meio-dia às 4. Hoje estava sendo segunda e terça, foi das 10 às 2 da tarde. Agora vai ser do meio-dia às 4 da tarde. Você pensou em limitar essas lojas que passaram a atender? O que você pensou, Zé Balaio? Não, eu desde das discussões anteriores que a gente vinha tratando, né, a gente tem uma preocupação muito grande de que o Brasil não atingiu ainda o ponto terrível de que está sendo previsto, né? Então nós não deveríamos afrouxar, na minha opinião, nós não deveria ter essa flexibilização, por mais pressão que haja, porque os reflexos na economia, tudo bem, a gente sabe que eles já estão surtindo o efeito na vida de todos nós, né? Então, mas de qualquer forma, o problema sanitário, ele exige um resguardo muito grande, porque as pessoas circulando da forma com que estão, o risco do contágio aumenta muito e as pessoas voltam para casa e um acaba contaminando muita gente, entendeu? Na medida em que você vê as aglomerações muito grandes, filas, as pessoas muito próximas umas das outras, a fiscalização não está efetiva nesse aspecto de ordenar o distanciamento, né? Então, é um risco. Eu acho que a flexibilização deveria ocorrer um pouquinho mais para frente, né? Ou mais para frente, um mês ainda, para que você possa ter um controle mais efetivo. São Roque
está indo muito bem, infelizmente tem casos, né, contágio, mortes, mas de qualquer forma está numa situação de controle, sob o ponto de vista do atendimento na Santa Casa, enfim, não está tendo aquele colapso que a gente está verificando em outras localidades. Então, São Roque poderia, tudo bem, você não está numa situação de dar uma coloração aí mais aberta, porque preserva aquilo que você está fazendo bem feito, né? Então, tá, o time tá ganhando, não mexe, fica um pouquinho mais, suporta um pouquinho mais a pressão do pessoal que está forçando a barra para abrir e, enfim, fica um pouquinho mais de resguardo que o resultado pode ser melhor. O meu receio é botar tudo a perder, entendeu? Então, daqui a pouco São Roque vai ganhar manchetes aí, porque vai voltar atrás e os casos aumentaram, infelizmente, talvez as mortes também. Essa é a minha preocupação, a minha observação que eu faço é essa. E a gente vê, claro, tem os comerciantes que estão querendo abrir, estão abrindo agora com horário limitado, né? Mas a gente precisa realmente, se você tiver realmente alguma coisa, você precisa fazer, não adianta você sair para ficar andando na praça, para você entrar numa loja, se você quer alguma coisa, não, só tô dando uma olhadinha, não é o momento agora da olhadinha, né? Você tem que sair decidido agora para resolver. Diga. Correndo, que a gente está percebendo, e inclusive comentários, pessoas amigas me falando, pessoas que verificam, até comerciantes que vêm falar para a gente, que não está indo uma pessoa resolver um problema, adquirir algum produto, está indo três, quatro juntos, entendeu? Então as pessoas estão saindo, famílias de mãos dadas, as crianças juntas, e então as pessoas parecem que perderam a noção de que ainda a pandemia está presente forte no país, as mortes estão assustadoramente crescendo, né? Já tem mais de 1.000 mortes por dia, isso daí deveria pelo menos fazer com que as pessoas tivessem uma noção de que posso sair, vou eu resolver um problema e volto, não vamos em 4, 5, como se fosse um dia normal, entendeu? Esse é o risco que as pessoas deveriam estar mais assim orientadas nesse sentido, saia, o comércio está aberto do 12h às 16h, porém, não saia em grupos, né? Uma mesma. Sai praticamente 4, 5 pessoas para comprar um produto, entendeu? Então, isso daí é uma falta de consciência de que o problema é grave, entendeu? Que as pessoas não tomaram ainda a noção de que nós temos mais de 1.000 mortes por dia, né? Coisa que a gente ficava alarmado quando a gente ouvia pelas redes de informação, que na Itália, por exemplo, morreram mais de 1.000 pessoas, na França, então a gente falava, nossa, pelo amor de Deus, mais de 1.000 pessoas, aqueles corpos todos, e no Brasil estamos nesse número já, entendeu? E pode até suplantar isso, nós podemos chegar aí, como nas previsões aí, infelizmente, a 100.000 mortos até agosto, entendeu? Então, não pode flexibilizar de modo a perder o que foi feito. São Roque corre o risco de perder o que estava sendo bem, bem feito, né? Que é o controle dos atendimentos médicos, enfim, a equipe de saúde pode entrar em colapso. São Roque não tem uma estrutura para acudir um crescimento abrupto aí das contaminações e dos casos graves que possam, claro, desencadear, né? Não é fácil, e a gente entende, tem a situação do comerciante, né, Alan? Mas a gente precisa, olha, o essencial, não acabou, o prefeito, o governador, o presidente, o papa, né? Eu acho que não tem um documento que você fala, ó, acabou, então, acabou o coronavírus, não acabou. Exato, e essas mudanças, elas colocam com um tempo muito próximo, né, Wander? Uma semana você tem um dado, na outra semana você já tem outro, o governador falava em lockdown há 2 semanas atrás, agora já está com abertura em algumas fases da cidade, do estado. Então é complicado, a população ela começa a agir por conta própria, se ela começa a ver que os nossos governantes começam a perder a rédea das coisas, ela começa a agir por conta própria, hein? Às vezes a gente coloca a culpa na população de não estar respeitando, mas a gente também tem que ver como que a gente está sendo observado pelos nossos governantes, presidentes, prefeitos. A população, uma hora, ela não vai aguentar ficar mais em casa e ficou esses 3 meses. Eu acho que as pessoas têm que ter uma noção, sim, de ficar em casa, mas também não pode colocar a culpa só na sociedade, né, gente? Precisa ter um trabalho. Zé Balaio, muito obrigado pela sua participação. A praça está vazia hoje, Zé. Não passou um cara de bicicleta no frio, né? É o frio.
Nem de bicicleta. De bicicleta. Tá frio e tá chovendo. Talvez seja essa a forma de deixar o povo em casa, é São Pedro entrar no jogo, né? É, vamos botar um decreto aí pra chover e fazer frio. É, o inverno tá chegando, cara. E aí a gente sabe que os riscos dos problemas respiratórios aumentam, né, no período de inverno. Então também nós temos esse componente aí que tem que o pessoal ficar alerta, cara, porque o frio, ele traz todas essas consequências também, né? Então você não pode correr esses riscos sem... Precisa armar mais a população, eu acho. O prefeito atendeu aí, era das 10 às 2 o funcionamento do comércio, que estava aí até certo ponto freando um pouco, porque é um horário que você pode ficar aberto, mas ao mesmo tempo não tem aquele fluxo, porque é um horário de almoço. É aquilo, viu, Zé? Sem interromper você, naquilo que... Peraí, Zé, aquilo que você falou para mim um dia. É 11 da manhã, 10 da manhã, é a famosa hora morta. É muito tarde pro café e é cedo pra pinga. Tem até esse negócio do almoço, o cara vai trabalhar, não sabe se vai almoçar ou não vai. Então, mas você veja que esse horário que foi, no meu modo de entender, estratégico, sob o ponto de vista de evitar aglomerações, agora flexibilizou para meio-dia às 4, aí a coisa vai ficar mais à vontade ainda. Então, infelizmente, a gente espera aí que o prefeito possa ficar atento ao acompanhamento dos resultados seja muito eficaz e rápido para ele ver se não está dando certo, ele volta atrás de novo, porque... Eu acho que ele vai ser necessário uma medida mais rigorosa dentro de poucos dias, viu? É, vamos ver. E vamos ver. Porque amanhã é quarta. Amanhã já sai um laudo lá de como vai estar indo a coisa, né? Vamos ver. Zé Balaio, muito obrigado pela sua participação. Amanhã a gente volta aqui com mais detalhes aqui, mais informações, e dá um abraço virtual em todos os nossos amigos aí, no Pulita, no Caparelli, no Zé Galinha, como é que chama o homem do bar lá, o Dallas, entendeu? Que nós estamos tudo com saudade aí. Dallas. Converso frequentemente com eles, a gente tem muita saudade, a gente dá muita risada, e infelizmente a gente tem que ficar no resguardo, né? Por mais gostoso que seja, e a tentação é forte, mas não tem jeito, cara. Valeu. Tá bom. Vai fazer isso aí. Um abraço, Zé. Tchau. A vida é grande, cara. Vamos lá, tchau, Zé Balaio, é isso aí. Pô, é isso daí, a gente tem que... Essa da pinga foi a melhor. Você gostou? É horário 11 da manhã, horário, horário morto. É muito tarde pro café e muito cedo pra pinga, né? A pinguinha, não pode falar agora de bebida, tá? Mas assim, pra dar uma esquentadinha, né? Um vinho, o vinho da Vinícola Góis. Trópicos agora. Tem vários. Mostra aí, o lançamento é sexta-feira, eu vou estar acompanhando às 8 da noite. Fazer um brinde online. Isso seria bom pro Góis promover um brinde online. Brinde online. Cidade. Você consegue colocar a garrafa aqui do meu lado? Não, tá bom. Ó, tempos de Góis. Clássico. Depois o outro lá. Deixa eu ver lá o outro lá. Vai pôr no que você tem aí. Põe a foto aí. Do jeito que vem, a gente pega. Não precisa nem aproximar muito. Esse é um Cabernet Sauvignon? Cabernet Sauvignon. Pô, você tem que falar bonito, hein, Vinho? Eu tô olhando ali. E o que mais lá? Olha lá. Lorena. Vinho de mesa branco. Eu vou tomar um branco seco. E a ilustração da garrafa muito bonita, né, Wander? Onde ela é feita lá no Chile, hein? Você viu? E fez ali o trem, o casarão, os anjos, com um pé de sapato cada um ali. Que mais aí? E cadê? Eu tô ligado nisso daí, viu? Você tá querendo o grape cool, né? O zero álcool ali, o zero álcool. Tem o original, tem o zero álcool. Pêssego. E... Pina colada. Muito bom, hein? Boa. Tá bom. E agora, já que aproveitar o momento gastronômico, põe, tem as fotos do Bob's, hein? Se não apagou, né? Então vamos lá, não pode apagar, não. Deixa aí. agora é o momento que essa foto. Quer acabar com a gente. Bob's Tentador. Fofinho e monstrão ao mesmo tempo. Olha, como é que é ser fofinho e monstrão ao mesmo tempo? Tá aí, é o Tentador do Bob's. Que sabor tem? Tentador carne, tentador frango, tentador zero bife. E que mais aí? Que mais tem no Bob's? Ah, eu adoro milkshake. Milkshake, paçoca, a grande estreia na sua casa. Você pode chamar pelo delivery. Sim. Lá na sua casa. Lá. Que mais tem do Bob's ali? Ah, e o Big Bob. Que você pode fazer na sua casa. Você entra lá... Vamos ver se eu lembro de cabeça aqui. São 15 hambúrgueres, são 30 pães de gergelim
e 1,2 kg do molho original para você lá, entendeu? Aí você vai montar na sua casa, é muito fácil. O Bob's em São Roque, na Avenida Brasil, número 200, na Praça do Barão, Praça Barão de Piratininga, ali na Avenida Brasil, facinho. E aí tem outro detalhe, você pode pedir pelo... Como é que é o iFood? iFood. Como é que é? iFood. Como é que é? iFood. iFood. Pode pedir pelo... Você abre um vídeo no YouTube, é o comercial do iFood, né? Delivery Much. Pode pedir também Delivery Much. Ou você pode ligar 4784-6100. 4784-6100. Se liga direto lá no Bob's. Qual é aquele aplicativo lá da garota que veio aqui no programa? Tem o... Chama Bob's. Chama Bob's. Também se pode entrar. E tudo direitinho pra você numa boa, tá bom? E você pode ir lá. E deixa eu dar um recado do meu amigo Ivan Gás. Agora baixou o espírito do Milton Neves aqui. Até só você que tá cozinhando aí, ó. Você tá precisando, o botijão de gás tá acabando. Você vai no Ivan Gás, R$69,99. Tem loja aqui na Nova Mairink e tem loja no Granada também. E pagou dinheiro, R$69,99, você ganha uma bandeja com 15 ovos. Ivan Gás. Ivan Gás também, sempre atendendo. E você pode... Cadê o Ivan Gás? Tem o telefone do Ivan Gás aí? Tá lá, ó. Você pode, ó. Mas aí, né, não tem a promoção. Pra quando você telefonar, não tem a promoção do ovo, tá? Mas tem o melhor preço pra você, 972912292, 4718-3309, Ivan Gás, sempre com você, atende toda a Mairink, mas você é da nossa São Roque também, ali do Marmeleiro, da Vila São Rafael, né? Pode pedir também, Vila Nova São Roque e tal, pode pedir lá pro Ivan Gás. E o Cláudio Góes tá falando? É Ivan Gás, eu já falo Ivan, já Cláudio falo Cláudio Gás, né? Daqui Cláudio Gás. Como eu falo o Júlio Mariano, Cláudio Góes. Como é que ele fala? Cláudio Góes? Cláudio Góes. Cláudio Góes. É o sotaque mineiro do nosso Júlio Mariano, Cláudio Góes. Cláudio Góes. Vamos ouvir então o prefeito Cláudio Góes, direto lá da Rua São Paulo, o pronunciamento. Vamos ver o que ele tem de novidade aí nesse combate, nesse enfrentamento à Covid-19. Vamos ouvir o prefeito Cláudio Góes. Gisele Fante. Gisele Fante também com vários anos já de educação, também funcionária da prefeitura há uns bons anos. Nós fomos acompanhando o seu desenvolvimento. Está falando da Gisele Fante, que é a nova diretora do Departamento de Educação. Tá? Por isso que o Cláudio está avisando aí. Mais indicada para substituir, não digo a altura do Leodir, mas sem dúvida nenhuma, com toda essa oportunidade de até superar as qualidades do Leodir. E cada um é um, e a gente vai então seguindo, apoiando a nova diretora da educação, Gisele Fante. Seja bem-vinda em sua própria casa e que continuemos fazendo o melhor pela educação de São Roque, pelos alunos, pela escola. E o grande problema hoje, assim como todos, né, porque não é o grande problema, é o grande filão da administração pública, é a educação. E é uma grande preocupação também, ainda mais agora, na questão da pandemia, na questão do Covid, e os alunos hoje em casa, recebendo as suas atividades, mas distante das escolas, distante dos professores. Estamos torcendo para que essa pandemia se vá logo e que as aulas presenciais retornem. Também sobre a escola, também a informação para atualizar a todos e tirar a preocupação. Pedir desculpas pelo certo atraso, sim, peço desculpas. Alguma movimentação burocrática, as questões de licitação são um pouquinho mais complexas, sempre foram na administração pública e não foi diferente agora. A primeira compra, a primeira aquisição lá atrás foi num momento mais rápido, sim, porque foi no outro formato. Porém, de forma repetida, a gente vem agora. De forma repetida, nos próximos meses, como é esse caso, a gente optou, e sim, por segurança e por princípio de transparência, efetuarmos na base do pregão eletrônico. Então, está sendo feito, já foi feito o pregão, estamos agora nas fases de recursos, nos prazos que têm que ser concedidos por lei. Nós estamos aí agora obedecendo o tempo de 3 dias para o recurso, e aí, para os recursos, e aí sim a conclusão dessa aquisição. Então, nos próximos dias, a gente terá aí a data correta da entrega. No início da semana que vem, se Deus quiser, a gente vai estar já, se Deus quiser, entregando a merenda, sim, para o cidadão são roquense, referente a maio.
Não esquecendo que temos o compromisso também com junho. Então, aquele atraso, a gente espera compensar aqui, ainda já no mês de junho, com a aquisição também de junho. Repito, a aquisição que está agora acontecendo é referente ainda ao mês de maio. Não há enrolação, é apenas o atraso. Nós cumpriremos maio e depois cumpriremos também o mês de junho. Fiquem tranquilos quanto a esta informação. Falo também da campanha que está sendo lançada pelo Bem-Estar Social, que é a campanha do Abrigo Institucional de São Roque. E o projeto é, você tem aí na telinha, onde há calor, há mais vidas. Então esse é um programa que o nosso pessoal está desenvolvendo, está lançando na figura do Rogério Alves. Muito obrigado, Rogério, que cuida lá do abrigo, também representando o diretor Laudemir. E estão iniciando esse projeto. Esse projeto ele consiste no acolhimento e onde as pessoas em rua são abordadas, né, de uma forma até fraterna, tem aqui o nome, abordagem fraterna, feita por funcionários e também por voluntários, todos os dias, das 19 às 21 horas, nas ruas, levando essas pessoas para o abrigo, aumentando vagas para pernoite e também com alas reservadas para os por acaso tem algum sintoma relativo ao Covid. E, enfim, todo cuidado, todo carinho com eles, sim, com toda atenção, todo respeito aos moradores de rua. Eles são pessoas como a gente e a gente deve, sim, fazer esse ato social, realizar esse benefício a eles, tirando eles das ruas, tirando eles do frio. Então, essa é uma campanha que está sendo iniciada. Contamos também com a colaboração do São Roquense. Falo sobre, ainda agora já falando sobre saúde, vamos ao ponto aqui, saúde. Vamos falar sobre a inauguração da nova ala Covid. Temos aqui acho que um vídeo passando, quantos o tempo? 30 segundos. 30 segundos. É um vídeo onde a gente está mostrando aí as instalações do Hospital Campanha, que é o anexo à Santa Casa. Foi já planejado no início da pandemia, nós já tínhamos esse plano, já foi desenhado lá atrás, conforme necessidade, conforme a projeção dos possíveis números relativos aí ao número de habitantes da cidade de São Roque e também da região. São Roque atende Mairinque, Araçariguama atende Alumínio, e o que forma uma população de mais ou menos 200 mil pessoas. E nós, então, com essa preocupação, estamos ali e instalamos, né, e nesses dias, foi na sexta-feira, e nós estamos agora acompanhando e ainda não foram utilizados, quem sabe não precisem ser utilizados. São 30 leitos ali entre camas e poltronas reclináveis, todo o atendimento, ar-condicionado, banheiros sanitários, todas as condições para cuidarmos das pessoas naquele primeiro momento. Salas de estabilização, sala de observação e aí sim apoiando a questão da estrutura e logicamente, se necessário, vão para a parte interna aqueles que precisarem adentrar aí e serem atendidos com os serviços mais complicados. Temos aqui algumas perguntas. Estagiário, onde pega a prefeitura? Nós vamos falar ali no final. Essa daqui, da cesta do Estado, elas são através do Bem-Estar Social. Estamos aqui falando, então, respondendo às questões aqui que já passamos, a da cesta da prefeitura, aquelas que são enviadas pelo Estado, é através do Bem-Estar Social. Entrem em contato com o Bem-Estar Social ou o Fundo Social, eles indicam a forma de retirada dessas cestas. São das pessoas cadastradas nos programas junto ao Bem-Estar Social. Os estagiários, gente, há muita reclamação, a gente respeita a reclamação, a gente também não gostaria, né, de ter tomado essas atitudes como essas, mas é importante, eu aproveito o espaço para dizer para a cidade de São Roque, e nós vamos fazer uma live nos próximos dias para falar apenas
dos prejuízos econômicos que nossa cidade e também a prefeitura está sentindo, e tem a previsão até o final do ano, e o ano não termina agora, ele termina em dezembro, e nós temos uma previsão de déficit de 47 milhões de reais. Então, o déficit da prefeitura de queda de arrecadação, vamos lá, a queda de arrecadação, ela vai propiciar um déficit de 47 milhões de reais como déficit do orçamento. E isso vai ocasionar o quê? Uma queda nas condições estruturais financeiras da prefeitura de São Roque. Nós estamos, sim, buscando alternativas. Nós estamos contando com auxílio emergencial que vem do governo federal, foi aprovado na semana passada. Ele vai substituir algumas perdas de arrecadação. Ali, o número é mais ou menos 8 milhões e 800. Depois nós temos uma outra verba que, fora essa, vem específica para o Covid. Enfim, são alguns números que eu vou passando para vocês. Mas, em linhas gerais, nós temos uma previsão de queda da arrecadação bastante grande. E os fatores como esses que nos levam a tomarmos algumas atitudes. Infelizmente, nós tivemos que suspender a ação ou o contrato com os estagiários. Por quê? Porque não estão havendo ações, não estão havendo aulas. Então, é momentâneo, coisa de alguns meses, enquanto não há a aula nas escolas. As atividades estão suspensas. Os contratos não foram cancelados, não foram finalizados, apenas suspenso. Pedimos compreensão. Outros setores também aqui sofrerão. Outras áreas, a parte de contratos, de serviços, nós estamos também na questão das obras, nós estamos fazendo um enxugamento muito grande, porque o problema é grande, o problema é da cidade toda. Mas nós pedimos sinceras desculpas e pedimos que compreendam, e que nós voltaremos numa live específica para falarmos sobre essas situações, tá? Eu quero aqui falar também sobre a reclamação ou sobre comentários da empresa da região de Mairás, que está com pessoas contaminadas. Essa é uma situação que não chegou, houve uma informação que chegou aqui para o gabinete e também para o Departamento de Saúde. Tão logo eles buscaram as informações, foram até a empresa e obtiveram as informações, que a empresa já está assim, providenciando os testes rápidos para os demais funcionários que estavam também alojados. Surgiu a informação, sim, de lá. Veio a informação que eles estão isolados em uma outra área e não são pessoas moradoras de São Roque, não se locomoveram na cidade e também nem no bairro onde está localizada a empresa, e também estão ainda no aguardo se os casos são positivos. Creio que sim. Deixa eu ver só um minutinho aqui, foi essa informação que estava me chegando aqui. É tudo muito instantâneo aqui, gente. Sim, informa que são 18 casos positivos no teste rápido de funcionários dessa empresa. Preocupante, sim, porém a nossa vigilância sanitária está acompanhando com a investigação, acompanhando toda a movimentação dessa empresa, que, segundo ela, informa, já isolou esse pessoal, não são moradores de São Roque, são funcionários, são gente de outras cidades, tá? À medida que obtivermos mais informações, continuaremos informando, passando para a população. Então, falei aqui da inauguração dessa nova ala. Falo também da vacina. A vacina tem a prorrogação da continuidade para o dia 30 de junho. Então, nós temos ainda 28 dias de vacinação, agora aberta, né, para a população em geral, para aqueles que têm condições e estão aptos para receber a vacina. Tenho aqui também o boletim. O boletim informa que hoje tivemos 2 casos a mais positivos. Então, passamos, depois de 4 dias batendo recorde, né, sem nenhum caso, infelizmente, mais 2 casos hoje. Então, nós estamos completando 67 casos do coronavírus aqui na cidade de São Paulo. Temos 10 suspeitos, é mantido o número de ontem, 4 óbitos confirmados, temos mais um óbito, agora ainda, né, suspeito, como um
Meus amigos, estamos acompanhando a live do prefeito Cláudio Góes. Tivemos uma pequena interrupção. É, não é no nosso, né? O nosso tá ok. É, acho que agora vai voltar ao normal lá. O Cláudio, estamos acompanhando o pronunciamento e trazendo detalhes aí do enfrentamento à Covid-19. É, veja a live do Cláudio. Para mim, aqui a live dele tá rodando aqui, tá com um probleminha. Não sei se é o... Voltou? É, vamos voltar, ver se o Cláudio Góes volta. Já teve uma pequena queda no nosso satélite. Vamos lá conectar o nosso satélite, que está ligado ali com uma estação no Morro do Cruzeiro. Vamos lá. Em 7 dias da semana passada, nós tivemos 9 casos, um dia 4, outro dia 5. Então, muito forte, isso aumenta muito, eleva a média. Inclusive, a gente fica até meio que sem ação, porque o item isolamento e o item... Desculpa, o item positivação, ele vai entrar muito forte na questão da avaliação da cidade para a gente progredir no processo, né, de abertura da cidade, do comércio da cidade. Então, isso é muito preocupante. Além de que, eu tenho também uma outra informação, um outro raciocínio. Dos 12 casos, nós temos 10 positivos. Então, gente, o que era até dias atrás... meio a meio, mais casos suspeitos internados, o que quer dizer? Se a pessoa que está ali com um caso suspeito, é quase que certo que muitos desses suspeitos, dias atrás, eles estavam indo para os casos descartados. Haja vista o grande número de casos descartados até então. Porém, dias para cá, a gente está percebendo que os casos positivos são os que estão ficando internados. Então a gente percebe o quê? É aquele acontecimento que a gente não quer. É a previsão que todo mundo vê, mas não quer, que é o número de aumentos de positivos e a internação de forma acumulada. Isso vai causar o problema que estamos evitando desde o início da pandemia. Então muita atenção, o sinal está já no amarelo, a gente está preocupado, porque nós estamos percebendo que a curva ela vem vindo, a da positivação e a da internação, que é a consequência aqui. Por quê? Alguns ainda não entenderam. Porque a cidade ainda não entendeu. O comerciante chateado, o comerciante querendo funcionar, o industrial, todo mundo depende da economia. Até a prefeitura, todos. Mas a preocupação também é de todos. Então venho aqui reforçar para vocês que nós temos que nos precaver, que nós temos que ter a consciência. Como diz o próprio Marcelo nas duas falas, e nós estamos adotando esse discurso, a consciência, a cautela e o compromisso. Se não tivermos pelo menos essas três palavras, a gente vai se perder. Infelizmente eu tenho que passar isso à população. É dura, é uma fala muito difícil. Eu não gostaria de estar aqui falando isso, tendo que falar isso, mas a gente tem sim que advertir a todos, ao comerciante e à população. É um tripé: prefeitura, comércio e povo e gente. Se cada um fizer a sua parte, com certeza os números não crescerão. Porém, se a gente não fizer, todos também sofrerão. Passando ainda algumas informações do comércio, então a gente vai fazer agora aqui a informação da flexibilização e aí vamos fazer mais alguns comentários para que as pessoas reflitam. A partir de quinta-feira retornará a Zona Azul. A intenção é o trânsito um pouquinho mais organizado, os estacionamentos, as vagas, né, de estacionamento ocupadas com um número mais organizado de veículos, evitando aglomeração e evitando aquela parada desnecessária. Então, sim, para organizar e até para conscientizar as pessoas à volta da Zona Azul na quinta-feira. O horário comercial. Inicialmente, havíamos definido, e isso aconteceu ontem e hoje, o horário ele foi das 10 às 14 horas. 4 horas é a permissão para estarmos na faixa laranja. Nós estamos hoje na etapa 2, faixa laranja. E para isso, a permissão é de 4 horas de comércio aberto e 20% de ocupação nas lojas. São os números básicos. E logicamente, além, né,
daquelas atividades que estão permitidas para funcionário. E então, inicialmente decidimos pelo horário das 10 às 14, até para seguirmos uma linha ali com o horário dos bancos. Porém, notamos muita aglomeração, muita gente no mesmo momento. E conversando com a associação comercial, foi debatido, fomos raciocinando e achando que seria bom a gente dar uma abertura nesse horário para que a aglomeração não ocorra, né, no mesmo tempo, no mesmo período. Então mudamos para 12 horas até as 16 horas. Então, do meio-dia às 4 horas da tarde, o comércio, a partir de amanhã, estará funcionando na cidade de São Roque. A intenção, repito, é para flexibilizar um pouquinho, esticar um pouquinho o período de comércio entre o banco e o final ali do funcionamento do comércio. Amanhã, então, das 12 às 16. O banco continua no horário dele, das 10 às 14, normal, mas o comércio em geral, exceto o banco, e exceto também aqueles essenciais. Os essenciais continuam no horário deles, período comercial, né, tradicional, supermercados, padarias, supermercados, mercearias, farmácias, óticas, o que mais? Tem aí aquelas que já estavam abertas, essas continuam em seus horários. É importante a gente mostrar a todos que fizemos o possível para que retornasse todo o comércio. O pessoal da academia nos procura, o pessoal dos salões de beleza, barbearia nos procura, a gente fica sensibilizado, nós estamos entendendo, o pessoal das igrejas, até vai um recado para o pessoal da religião da evangélica e também da católica, nós estamos promovendo aqui um encontro nesse final de semana aqui, na sexta-feira, uma reunião breve, né, para que possamos entrar num acordo para que eles também iniciem o retorno às suas orações presenciais de uma forma organizada, que os idosos não compareçam, que aqueles que participam também dos grupos de risco, enfim, todos têm o seu compromisso para que possamos juntos retornarmos à vida normal, à nova vida normal, né? Nós temos todos que nos adequar a isso. E são importantes, é importante então a colaboração dessas pessoas, o uso de máscara, que andem também na rua com a máscara, não é só apenas ao adentrar o comércio. Percebemos que a máscara é hoje o grande defensor contra o contágio, contra a contaminação, além do uso do gel, do álcool gel, da lavagem nas mãos, da limpeza, da ordem, dessa higiene, desses cuidados, cuidem da sua roupa quando chegam em casa, dos seus sapatos, por onde passa, né, a cidade toda e depois leva para dentro da sua casa. Então é muito cuidado, muita higiene e pouco contato, pouco contato. Nós precisamos que vocês prestem atenção e que cuidem cada um de si, porque se houver a conscientização, se houver a cautela e se houver o compromisso de todos, de novo, a gente vai se dar lá na frente numa situação boa. Ao contrário disso, vai ser bastante difícil. Um recado aqui para os comerciantes, eu estava até me esquecendo. Nós, em conjunto com a Associação Comercial, nós desenvolvemos esse material aqui, que é um material para ser adesivado no piso das lojas, no interior das lojas, com as distâncias regulamentares ali, né? Acima de 1,5 metro, 2 metros, é ideal para que mantenhamos a distância, o distanciamento entre pessoas. A intenção foi fazer um formato padronizado para que todas as lojas fiquem bonitinhas, de uma forma semelhante uma das outras, e nós estamos então disponibilizamos, né, essa arte para o pessoal que fornece adesivos. Então as empresas de São Roque, que são as que fabricam e que fornecem adesivos para o comércio, elas estão recebendo essa arte. Então cada comércio deve procurar o seu fornecedor para adquirir, né? Dessa vez não será possível, a associação, ela pede desculpas, mas é um custo um pouquinho alto e o número é grande, né? Porque cada loja tem a sua dimensão, então que busquem alternativas aí de fornecimento, mas
dentro desse padrão de arte, é importante que a gente, todo mundo, colabore. Então, mais ou menos isso, falei um pouco de tudo. É, temos as atividades, como eu já disse agora há pouco, que estão reivindicando. Elas, muitas delas estão presentes na próxima etapa, a etapa amarela. A etapa amarela é a fase 3, a etapa 3, e ela será disponibilizada, segundo a orientação e determinação do Estado, a partir do dia 14, do dia 15, até lá a gente vai ter a data correta. Porém, para ultrapassarmos, para alcançarmos a faixa 3, a faixa amarela, nós temos que fazer a lição de casa na faixa 2, na faixa laranja. Nós estamos sendo estudados e monitorados pelo governo. Uma informação já bastante ruim hoje. Eu dei uma espiada, são 5 itens, gente. São 5 itens. O item número de leitos de UTI, número de percentual de ocupação dos leitos de UTI na nossa Santa Casa, o número de casos positivos, a evolução, o número de percentual de isolamento, que deve ser alto, e também o número baixo de óbitos. São 5 itens que são medidos diariamente e entram numa equação para aí fechar aí a posição da nossa cidade na faixa daqui 14 dias ou daqui 12 dias, né, contando de hoje. Porém, daqui 5 dias, no sétimo dia, esse número ele poderá acusar a situação ruim. E nesse caso a gente pode retornar para a faixa vermelha. Então, é o compromisso de todos. Repito, não é aqui o prefeito, não é aqui o diretor, não é fulano nem beltrano. Será o número que indicará aonde nós deveremos estar. Daqui a 7 dias, se formos mal, voltaremos para o vermelho. E se formos bem, a gente vai para o amarelo daqui 12 dias, lá pelo dia 14, dia 15. E aí sim colaborarmos com o pessoal do Salão de Beleza, colaborarmos com o pessoal da academia, que é um pouquinho à frente, colaborarmos com os restaurantes, com os bares, com as lanchonetes, que também estão indicados para a faixa amarela. Então vejam, aquele comerciante que está há 15 dias a mais parado, pode ser que ele nem consiga abrir, se a gente que está agora abrindo, se os comerciantes que estão faturando agora não colaborarem. Porque até esses, junto com os demais, poderemos voltar todos para o vermelho. Então, é bem assim, compromisso, cautela e consciência, né? A consciência em primeiro lugar, depois a cautela e depois o compromisso. Se não ajudar, todos voltaremos para o vermelho e aí sim, mais um tempo de pandemia econômica. Então, deveremos evitar a pandemia da saúde, a pandemia do corona. É muito sério o que eu estou falando, parece uma repetição, parece aquela coisa do pai chato, né? Mas não é, gente. É preocupação. Estou muito preocupado. Eu quero dividir isso com a população que também sofre com os familiares. Espero que nenhum familiar tenha problema de saúde, que nenhum familiar sofra com a pandemia. E a gente, só quem tem perto de si, que dá o valor ao respeito ao próximo, ao respeito à saúde, a respeito à conscientização de todos. Por hoje é só, esperamos voltar aqui na quinta-feira para passarmos novas informações para a cidade de São Paulo. Boa noite e obrigado. Ouvimos aí o pronunciamento do prefeito de São Roque, Cláudio Góes, né? E ele terminou com essa parte falando com a preocupação. Acho que tem muita gente circulando. Eu tô com a imagem aí da Praça da Matriz, eu falei, olha, agora tem pouca gente, não tem ninguém na praça, né? Aí o meu amigo Napoleão mandou uma foto para mim aqui da 15 de novembro, hoje à tarde, e falou, olha o congestionamento que estava na rua 15 de novembro. Então, e isso aí, olha, claro que a gente quer a volta, pô, veja a hora do comércio, os bares, restaurantes, né, funcionando, mas a gente tá num momento ainda difícil e vamos aguardar para ver como é que vai ser, né, Alan Viane? Vamos ver como é que vai ser aí, porque você acha que tem muita gente na rua, dá para segurar um pouco, Alan? Esse é a grande dúvida, né, Vander? Como eu te disse, há 2 semanas atrás era um lockdown, agora tá tudo já se resolvendo. Vamos esperar agora os próximos dados, os números aí das próximas semanas, para ver como que vai ser essa flexibilização aí. Mas a tendência é os números aumentarem, né? Porém,
com mais testes sendo realizados. Eu achei que eu tava congelado, não é que eu tô parado mesmo. Falei, pô, entrou. Como que eu sou bom pra fazer estátua? Volta pra mim lá, deixa eu ver se eu sou bom pra fazer estátua viva. Peguei, boa. Não tô congelado não, hein? Não travou, você. Não travou. Não, eu achei que eu tava congelado, né? Aí eu mexi aqui e falei, ó. Hã? Enganei boa. Você, eu não tava congelado. Eu não posso fazer estátua, né? Estátua viva. Estátua. Mas vamos ver o que a gente vai ter. Vamos fechar o programa, tem algum destaque do setor policial aí? Não tem nada, né? Não, é só a GCM que fez uma apreensão de carretéis de linhas com cerol. Famoso cortante. Que linha chilena, que é uma linha aí extremamente perigosa. Eu não conheço essa linha chilena, porque linha chilena, quando a gente era moleque e tinha o tal do cortante, tinha que moer o vidro, sim, fazia o pó de vidro e colava tal. Agora, essa linha, ela já vem com o cortante? Ela é industrializada, ela é com quartzo, né, que é uma pedra extremamente cortante e óxido de alumínio, né? Aí se faz essa preparação. Infelizmente, até uma criança, acho que no domingo, faleceu. Acho que numa cidade em São Paulo, ali um bairro, onde ela foi degolada. Então a GCM está fazendo esse trabalho aí em Mairinque, né? Dessa apreensão dessas linhas com cerol. É uma brincadeira divertida soltar pipa, mas soltem com cuidado, né, gente? Tem precisa ter cortante, precisa né? Precisa ter cortante. Brinquem aí, ensinem seus filhos a desbicar só, mas tirar o famoso relo, que é o. Que é o que as pessoas fazem, você né? Falou, a gente falava de bicar, né? Desbicar. Desbicar. A gente pegava lá o papagaio. É do papagaio, tá, papagaio. Gente? Não confunda. e pegava lá e, né? E às vezes você fazia o papagaio, vendia a vareta, né? Mas a gente fazia de bambu. Sim. Fazia de bambu e tal. E aí a gente fazia o pipa. Que o pipa, pra cortar os outros, pra pegar os outros, é melhor a pipa, né? Sim. Aí tem o peixinho. E tem a raia que não também. É o prefeito. Não. A raia, né? E o estrela, tem gente que fazia estrela. Estrela. Estrela hoje em dia ela deu uma sumidinha, é mais estrela. Difícil de fazer. Viu? E sabe um que faziam também? O mais simples de tudo? Capucheta? Capucheta. Fazia de folha de jornal. É. E quando ficava penso o papagaio, você tinha que amarrar uma fitinha para fazer papagaio penso, cara. Olha que pode, cara. E tinha tudo isso. E linha. Linha 10. Corrente, hein? Porque a 24 arrebentava muito fácil. Isso. A linha 10... Você era pipeiro, então, hein? Era pequeno lá, fazia. Então, porque gozado ali, a gente empinava ali no Bandeirantes, e normalmente o vento era pro lado do Finati. A gente mandava buscar no Finati, não era esse o termo? Mandava buscar no Finati. Manda busca. Manda buscar no Finati. Então era ali. E depois, não sei o que aconteceu, aí o vento ficou um tempo, aí a gente ia buscar as pipas lá do Santo Antônio. É gozado, né? E hoje a gente não vê tanta gente empinando papagaio, né? A gente só empina papagaio lá no banco. Mas tá, voltou essa febre aí do aqui, por exemplo, no bairro Granada, Jardim Vitória aqui nos finais de semana, que é muito cheio de pipa. É. Que Mairim que voltou com tudo. E não pode ter cortante, né? Não pode ter cortante, gente. Vamos tomar cuidado aí. Priorizar a vida de outras pessoas, motoqueiros. Tanto que o motoqueiro anda com aquela antena de rádio, né? Pessoas que andam de bicicleta, próprias crianças, né? Que tem a noção do perigo ali da linha, né? Tomar um cuidado aí. Agora, você empinava pipa, que bairro aqui, Marinque? Marmeleiro. No Marmeleiro. O louco, sou. Você não é aquele que empinava com o ventilador, não? Não, eu nasci no meio do mato, né, Vander? Então... Raiz. Raiz. Aqui quando não tinha vento, a gente falava, tem que amarrar um ventilador no papagaio, né? E você, quando a gente era pequenininho, não tinha pipa, e tinha um grandão que falava, Pereiro, leva o papagaio lá pra segurar. Assim, aí o cara dava distância lá, se vinha correndo. Só tinha isso também, não tinha? Ainda tem. Mas eu solto ainda, sei fazer. Se solta? Você sabe fazer pipa? Sei. Vou fazer aqui, vou trazer qualquer dia. Fazia duas cores, assim? De cruz. Eu gostava de fazer a bandeira do Reino Unido, né? Que é a cruz e o X, né? Eu era bom ainda nisso. Poxa, e bolinha de gude jogava também? Também. Dava estecada? A gente é da velha guarda, né, Vander? E jogava triângulo? Triângulo? É, o triângulo você põe as bolinhas lá no triângulo. Sim. E tirava ponto, jogava pra ver. Peão. Não, mas peraí, ainda falando de bolinha. Meia lua. Meia lua se fazia uma meia lua, só que era o seguinte, você tirava o ponto e ia na risca, aí você jogava. Se você tirasse uma bolinha, já ganhava tudo. Sim. O triângulo. Já. Entendeu? E mata-mata. Corrida, que a gente chamava. Bires. Não, biros, né? Bires, eu falava Bires, né? Bires, que tem lá os três aqui. Limpo Bires. Aí você tinha que sair jogando. E você tinha que ir até o ponto.
Esse era o mais clássico, que poderia tirar a bolinha de isso, perto. Aí você só podia matar quando você fizesse o trajeto. Percurso, né? E quando você matava alguém que o cara não tinha conseguido nenhuma casa, matou pagão. Matou pagão, olha. Não era assim? Eu tinha esquecido, mas aflorou na mente. E peão se jogava também? Peão. Mas você jogava aquele peão comprido ou peão batatinha? Eu preferi o peão batatinha. O batatinha. O batatinha. E você passava graxa no peão? Não. Porque graxa? Você passava graxa porque quando você dava aquela pra acertar no do cara pra tirar daquele você marcava o peão do cara. Graxa não. Eu nunca usei. Não. Fazia o círculo, os peões ficavam dentro. Isso. E jogava pra tentar tirar. Era um tempo, né? Tempo. Sim. De figurinha. Você jogava figurinha? Bater bafo, né? Bafo. Tem cara que... Tazo, eu tenho coleção de Tazo lá em casa, lá... Poxa, é legal. Sensacional. E você... Meus brinquedos de infância eu tenho a maioria todos guardados. E outra coisa, quando você jogava além do... Você tinha um lugar que você não podia dar aquela... ganhar espaço assim, não tinha? Tinha que ser bem rente ao chão, né? Não pode dar aquela... cavadinha. E você jogava aquele saquinho que punha de feijão também? Isso aí, acho que não. Eu lembro do da moedinha, lembra? Os preguinhos. Nossa. Tudo isso daí que a gente teve, né? Na infância e tal, né? Bom, um dia vamos contar essa sua brincadeira. Boa. Só fez isso, né? Não teve mais assim... Não. Outras brincadeirinhas de criança não teve, não. Troca-troca? Não. Isso aí. Agora com isso. O Jair... Essa daí, pula essa parte. Um grande abraço.